Brasil, mais um vídeo no ar, mais um vídeo da alegria. Falar baixo pra galera não achar que eu sou doida. Desafio de make no transporte público. É hoje, Brasil. Mas a gente botou dificuldades porque dessa vez fazer no metrô em vez de ir no busão, né, amor? A gente tá inovando ali. O Vitor, nosso câmera, trouxe sempre, né? Porque é ele que vai gravar tudo. Tô no metrô e, como vocês sabem, eu tô finíssima. Já tô famosa. Eu tô na campanha de salão online aí de meu liso. Tô muito feliz. Cabelo liso também é salão online. Não é tudo igual. Meu liso, meu lindo, não brinca. Por isso tem meu liso pra todos os tipos de cabelo. Pra cuidar meu bem. Meu lindo, não tem pra ninguém. Só com salão. O que é meu, cuido eu. Você já viveu no metrô? Por favor, comenta aqui embaixo. Eu sei que eu estou dentro das janelas, ali tô em algumas estações, eu vou atrás de mim, aí eu botei uma dificuldade nesse vídeo de hoje. Eu tenho 11 passos pra fazer na maquiagem, entre base, corretivo, sombra, blush e tudo mais. E eu só vou poder fazer cada passo conforme eu me encontrar, entendeu? No metrô. Que é pra eu ver o tamanho da minha fama, Brasil. Uma coisa que eu pensei, amor, por favor. Se alguém me reconhecer, vale um, não é? Vai. Então se alguém me... Pelo amor de Deus, meu Deus. Mas vem cá. Eu sempre encontro alguém no metrô, né? Porque hoje eu não vou encontrar. Porque eu não sei se eu tô assim famosa nesse nível de eu conseguir estar 11 vezes em lugares diferentes pra eu completar a maquiagem inteira. Então eu conto em encontrar alguém no caminho. Quanto tempo você vai ficar fazendo isso? Sei, Brasil. Pode ficar um dia, né? Posso ficar um dia. Vou ficar o dia todo, menina, rodando, que é pra ver se eu me acho. Então eu tô brincando, vou tentar fazer o mais rápido possível. Eu tô muito feliz, tá online, sério. Ali, ó, você ali, ó. Tem? Como ele é ruim. Vamos entrar já no primeiro, Brasil. É agora que a gente vai começar esse vídeo. Deixa eu ficar meio aqui de canto, né, pra... Tem um detalhe que eu não falei. Eu tenho que fazer a maquiagem em pé, que é pra botar uma dificuldade. É surfando. Surfando. Simbora? Vamos começar? Surfando. Esse trem tava caído. Caído, hein? Não tinha nenhuma. Esse aqui não tinha Joyce Belíssima de Salão Online. Caído esse trem. Vou aguardar o próximo, Brasil. Não consegui começar ainda. Mas eu tenho fé. A gente vai começar. Yes, I am waving the wild. Olha como a Franciele me ajudou. Então, né, eu vou passar o corretivo já no Brasil. Inclusive, em breve vamos fazer resenha desse corretivo novo da MAC. Sabe surfar? Oxi, olha pra mim aqui. Nasci com surf. Isso aqui pra Subway mim. Surf? Não, isso aqui é somente pra quem trabalhou, entendeu? Anos e anos pegando metrô. Não tinha como segurar. Não é? Bem, a gente aprende a surfar. Vou descer pra esse aqui, porque eu vou dar mais espaço. Prazer, viu? Prazer. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Eu tô sentindo que eu vou conseguir. Gente, Franciele me salvou ali, amor. Já matei dois coelhos numa pajanada, Brasil. Belíssima na janela eu estava, né, amor? Tava linda, amor. Eu queria ter tirado uma foto. Queria ter tirado uma foto, né? Tirei foto. Gente, pera, a gente vai se achar mais. Eu vou completar essa maquiagem, eu tô muito positiva. Salão online, que alegria. Gente, salão online me ajudou a realizar meu sonho, sabia?
Quantas vezes o Brasil ali, ó, segurando naquela barra, entendeu? Lotada ali, toda suave, e vem aquelas modelo belíssima na propaganda. Nossa, que ódio, né? Ela toda chique. Agora sou eu. Obrigada, Sal Online, amo vocês. Tem. Olha lá ali, ó, passou o primeiro lá. Eu vi. Joyce, é você! Deixa de colar. Ah, você é a Joyce! Conseguimos completar um pequeno passo aqui, ó. Eu tô muito positiva, Brasil. Eu tô muito positiva. Olha pra mim. Olha pra mim, menina. Você bota fé em você? Eu boto fé. Eu tô famosíssima. Sala Online. Você tá deixando essa menina insuportável. Olha como é tronca. Tá nojenta mesmo. Tô nojenta demais. Por favor, que o próximo sabe o que é? Delineador. Vai ser um balão, não sei nem se eu quero me achar agora. Tô torcendo pra não me encontrar. Ai, Jesus, abençoa. Vai ser difícil. Espera. Liso, não é tudo igual. Vou descer.
vai sair num vídeo. Tudo boca, né? Ô, Brasil, ajuda a gente aqui. É tudo boca, pelo amor de Deus. Primeiro que eu já não tô achando lápis. Achei. Obrigada. Não, tudo boca, Brasil. Mas tudo boca que a gente tá com uma dificuldade. Tem lá, ó, salão online ali na frente, ó. Olha que meninas belíssimas. Vai lá, amor. Fica fazendo carinho em você. Eu tenho vergonha, para com isso. Marcelo. Para com isso, Brasil, me respeita, Ela tá com vergonha. Oi, amor. Tá todo mundo olhando, Brasil, achando que eu sou doida, entendeu? Tenho coragem de fazer várias coisas, mas isso aqui travei. Motorista. Eu tô aqui na República também.
feito o resto da máscara e mais uma. Feito o resto da máscara e o meu lanche, tem. Porque qualquer negócio, eu ia pegar o metrô, voltar pra luz, eu queria tirar uma foto, né? Comigo. Imagina eu tirar uma foto com uma modelo famosa dessa. Agora dá pra você se acariciar, tem menos gente aqui. Que cabeção você tem? Gente, demais. Eu vou passar a máscara aqui já, Brasil. Ó. Vem cá ver com você. Gente, vai, volta. Vamos voltando. Aí. Estamos num loop. Então, o que dá é que eu tô num déjà vu, assim. Todo momento eu já vivi essa cena. Agora, porque a gente já resolveu almoçar lá na Liberdade. Tenho maior fome. Então, se eu me encontrar mais uma vez, já valeu, porque eu passo o iluminador aqui, ó, e fechou. Ela tá apelando, muito porque ela tá indo pra Liberdade pra ser reconhecida. Ai, gente, é que eu tô com... Não, para. Mentira, é porque eu tô com fome. Então, eu sinto que na linha azul eu vou me achar. Sinto, eu tenho esse sentimento pra... A maquiagem já tá ótima, já. Já vou pro casamento, assim, sala online, sério. Me realizei com vocês aqui hoje. Entendeu? Pra lá e pra cá, entrando nas estações, você podia já ter me ajudado, mulher, já ter completado.